fazer muito bom. 7 minutos, tá falando aqui. 7. É o que tá dizendo aqui. Ó, baixou mais o flap, hein? Aí sim. Impossível, né? Que é. Quantos nós? 174 milhas por hora. Tá lento, né, cara? Manter um bicho desse no ar, né? Nessa velocidade, né? Uhum. Cento e 49 milhas por hora. 1.500 pés. Quantos minutos tá dando aí? Quantos do poço? 3. 3? É. Acho que não vai tudo isso não. A sombra do bichão. Ah, que legal, cara. A sombra dele. Top demais. O bicho é monstro, né? A sombra. Que top. Que bacana. Vamos tocar já. Ah, moleque. 1 minuto. 140 milhas por hora. 600 pés. Baixíssimo, né? Dá o que? Uns 100 metros. Ó a sombra do bichão, antes. Aí percebe que nós estamos nele mesmo, né? Aí sim, ó. Oh, lasqueira. Olha o 747 lá.